Alô, gente, sou eu, Padre Donaldo, novamente, aqui na TV Guaratuba. E este domingo é 30º domingo do tempo comum. E nosso evangelho é bem curto, mas é muito importante, Mateus 22, 34 a 40. Mais uma vez, eles testam Jesus, procuram ver se conseguem pegar ele em alguma coisa. E eles perguntam, então, qual é o maior mandamento da lei? E Jesus deu uma resposta de dois mandamentos. Os dois são amor. Amar a Deus acima de todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Né? O que Jesus está dizendo é que os mestres da lei e os fariseus estavam tão preocupados com a lei, no sentido que tem que ser observado cada coisinha. E eles colocaram isso acima de tudo. E Jesus está dizendo, espere, isso não é o espírito que Deus quer. Não é o que Deus queria. O que nós deveríamos ter é uma atitude diferente, aonde que o amor é acima de tudo. Porque quando a gente vive o amor, aí vai obedecer as leis. Mas não precisa se preocupar. Porque o amor, como nós falamos já tantas vezes, o amor vai nos levar a fazer sempre o melhor. Então, o que Jesus está nos chamando a ser, não fazer, mas para ser, são pessoas guiadas pelo amor, acima da lei. Porque como São Pedro disse, aliás, São Paulo disse, ama Deus, faz o que você quiser. Você não vai pecar. Santo Agostinho também falou isso. É realmente o caso. Quando nós amamos, nós vamos sempre procurar o melhor, fazer o melhor. Nós podemos dizer que Jesus realmente nos chama para nos tornarmos pessoas adultas, não crianças. Crianças precisam de leis. Porque a criança não tem a capacidade de decidir ainda. A criança precisa de uma coisa que orienta. Que nós podemos dizer, a lei é para quem não entende viver. Né? Agora, quando somos pessoas adultas, há umas leis nós precisamos, por exemplo, de trânsito, para evitar encrencas, para evitar perigos. E alguém tem que decidir, nessa situação, é isso. Né? Tudo bem, isso é outra coisa. Mas em termos de nossa maneira de ser, um com o outro, a lei não é tão importante. É o amor que indica para nós como que é que deve ser. Por exemplo, no casamento, a lei é... infidelidade é errado, é um pecado. Tudo bem. Mas se uma pessoa no casamento entende o que é amor, não vai precisar dessa lei, porque vai saber que o amor exige fidelidade. Não como obrigação, mas porque é assim que ama. Simples. Não tem problema nenhum. Né? Não tem mistério. Também não é pesado, porque a gente que entende o amor quer viver o amor. E as obrigações do amor não são iguais às obrigações da lei. As obrigações da lei são baseadas no castigo. Se você faz uma coisa contra a lei, vai ser castigado. Mas as obrigações do amor são muito mais no sentido de querer fazer o melhor. Não é obrigação como a lei. A gente faz porque sabe o melhor. É simples. Então, Jesus nos chama para sermos pessoas adultas. Esta nova pessoa que São Paulo fala, que nós recebemos no batismo. E Jesus deu para nós o Espírito Santo para nos ajudar a viver este amor. Guiar nossa vida pelo amor, como o próprio Jesus fez
depois de receber o Espírito Santo no Rio Jordão. Aí ele conseguiu viver este amor completamente, totalmente, até dando sua vida. Então, Jesus está dizendo que temos que ir para além da lei, para procurar uma realidade maior que a lei, porque a lei nos limita. Outro exemplo que Jesus próprio mesmo disse, né? Antigamente foi dito, não matarás. Mas se pensar bem, e eu quero ser uma pessoa que vive o amor, não matar o outro não é o suficiente, não é? Não é o suficiente. Eu posso deixar esta pessoa morrer de fome no portão da casa. Aí eu posso dizer, eu não matei, mas não ajudei, não fiz nada, não olhei para a necessidade do meu irmão, eu não agi com amor. Isso que Jesus está dizendo. Então, os mandamentos de Jesus, amai-vos uns aos outros, amar o próximo como a si mesmo, são mandamentos abertos, sem definição. Não é ponto por ponto tem que fazer isso. Quem decide amar e como amar e o que vai fazer dentro do amor é a gente. Por isso Jesus nos chama para ser pessoas adultas, pessoas que assumem nossa vida, não que seguem simplesmente as leis, porque nós podemos usar a lei para fugir do amor, como deixar alguém morrer de fome no portão da casa. Eu não matei, mas eu não agi com amor. São Tiago comenta isso na carta dele. A carta de São Tiago é muito, muito, né, firme, muito difícil ler, porque ele faz questões muito práticas, muito na realidade. Ele fala, por exemplo, você recebe na igreja alguém que tem dinheiro, roupa bonita e tudo mais, leva essa pessoa para o lugar, para sentar, fica à vontade aqui. Entra um mendigo na igreja, fica aí no fundo, né? Isso é amor? Isso que Santiago está dizendo. O amor é agir tratando bem todas as pessoas, como nós falamos no programa das reflexões. Que Eric Fromm disse, se você não é capaz de amar alguém, uma pessoa, você não é capaz de amar ninguém verdadeiramente. O mandamento de Jesus é um desafio muito grande. É uma complicação, de certa forma. Mas imagine o mundo onde que todo mundo vive este amor. Como que seria melhor nosso mundo? E aí nós teríamos capacidade de talvez criar o Jardim de Éden, o paraíso, aqui na Terra. Obrigado, gente, por sua atenção. Até a próxima vez. Tchau. A Marcenaria São José oferece beleza, praticidade, qualidade e conforto para seus clientes, fabricando móveis sob medida para harmonizar os diversos estilos de ambientes externos e internos, utilizando apenas produtos de primeira, com matérias-primas que não agridem a natureza e nos permite oferecer 3 anos de garantia em todas as linhas. E para você que disser que viu esse anúncio na TV Guaratuba, ainda ganha um desconto de até 30% no seu projeto. Ligue agora mesmo 3442-5209 e peça já seu orçamento. Para qualquer ambiente que necessite de um móvel sob medida, a Marcenaria São José terá o prazer em decorá-lo.